No Japão, os ambientalistas se reuniram em um parque de Tóquio. Teve até urso polar no protesto. Os manifestantes querem que seja assinado um acordo mundial que proteja de fato o meio ambiente durante a Conferência de Paris, a COP21. Protesto também nas Filipinas. Cerca de 3 mil estudantes, ativistas e religiosos foram às ruas para exigir a redução das emissões de gases causadores do efeito estufa. O arquipélago tem se tornado cada vez mais alvo de devastadores tufões, um dos efeitos das mudanças climáticas. Estamos enviando uma forte mensagem para os líderes do mundo e nosso governo. Queremos um acordo forte e ambicioso na COP para limitar o aquecimento global a apenas 1,5 graus, porque pensamos que, além disso, vai condenar milhões de filipinos. O objetivo da conferência é limitar o aquecimento a 2 graus em relação à era pré-industrial, reduzindo as emissões poluentes que causam a mudança climática. A COP21 começa nesta segunda-feira, 30 de novembro, com a presença de 150 chefes de Estado e de governo.